Hoje eu vou ensinar vocês a fazer um sanduíche de wrap. Começamos o nosso sanduíche com um corte. Vamos botar uma salada verde, milho, queijo, mais queijo e bacon. Bastante bacon. Agora vamos preparar essa maravilha. Agora vamos à frigideira. Nossa frigideira já está quente. Largamos o wrap. Contamos até 1020. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005. Viramos. Agora? Esse wrap pede queijo. Muito queijo. Aqui o nosso sanduíche de wrap. Um orégano para dar um saborzinho. Destruímos a obra de arte. E o carro do momento, hein? O carro mais desenvolvido tecnologicamente, o Pulse. É um carro espetacular, carro com maior tecnologia de todos os SUVs do mundo. Você encontra na Marina Veículos, acredite. A gente vai falar de construtora Mânica JJR com esses empreendimentos aqui, ó, Solar da Praça, um prédio com melhor localização de Não Me Toque e posição solar das melhores, em sol de tudo que é lado, acredite.